Dando continuidade na disciplina de modelagem sísmica de propriedades de rochas, o tema abordado agora será a substituição de fluido. Eu decidi dividir esse tema em dois vídeos. Então, a gente vai ter a parte A, a gente vai ver as equações de Gassmann, e na parte B, o modelo PET. Essa parte A da substituição de fluido, nós começamos perguntando, né, qual é a motivação, por que estudar a substituição de fluido, né, com qual objetivo? Então, a gente quer avaliar, com a substituição de fluido, o que que vai ocorrer nos parâmetros elásticos e, consequentemente, o que vai ocorrer com as amplitudes sísmicas. Então, o objetivo, né, talvez o objetivo principal da substituição de fluido, é analisar se nós tivermos diferentes cenários, o que que acontecerá nos parâmetros elásticos e, consequentemente, na amplitude sísmica. Então, nós temos um poço com gás. Como vai ser o comportamento da amplitude num poço com água ou num poço com uma quantidade menor de gás? Então, a partir da análise, né, utilizando equações para isso, nós realizamos a substituição de fluido e podemos avaliar também como será daqui a alguns anos o impacto do reservatório com a substituição de fluido, né, pensando aí num estudo 4D. Então, realizando essa substituição, nós podemos prever como que vai ser o dado sísmico, né, que a gente chama de dado monitor, daqui a algum tempo após a produção. E como que a gente pode realizar essa substituição de fluido sem a presença do VS, sem a presença do perfil de velocidade cisalhante? Será que existe diferença entre medidas de laboratório e medidas in situ? Então, essas são algumas das questões que a gente vai estar respondendo nessa videoaula. Então, como que os parâmetros elásticos eles dependem dos fluidos nos poros, né? Então, através do trabalho de Gassmann, de 1951, né, ele criou-se esse modelo, essa equação, aonde relaciona o K dry, o K da rocha seca, com relação ao K do mineral, a porosidade e o K de Φ, que é chamado de rigidez do espaço poroso. Então, esse espaço poroso da rocha, ele depende aqui de uma parcela, que é referente ao K do mineral, e uma segunda parcela, que depende tanto da porosidade, quanto, a gente vai ver, quanto com relação à forma do poro. Então, quanto mais rígido for o espaço poroso, quanto maior for esse K, menor vai ser a sensibilidade com relação à solução de fluido na rocha. Então, rochas pouco consolidadas, onde existem muitas microfissuras e uma pressão efetiva baixa, possuem um baixo valor do Kφ. Já rochas duras, bem cimentadas, né, bem fechadas, bem compactadas, com alta pressão efetiva, vão ter altos valores de Kφ. Uma aproximação que a gente usa para estimar esse Kφ, essa rigidez do espaço poroso, é utilizar a razão aspecto de poro vezes o K do mineral. O que é a razão aspecto do poro? É dada pelo diâmetro menor dividido pelo diâmetro maior. Então, essa razão de aspecto, ela sempre vai variar de 0 a 1. Quanto mais próximo de 1, mais rígido, maior rigidez vai ter o espaço poroso. Mais difícil vai ser de realizar a compressão dessa rocha. Então, essa propriedade, é lógico, ela é dada pela média, né, de todas as razões de aspecto do poro. Então, se tivesse como calcular todas as razões de aspecto do poro da rocha, calcula-se assim a média dessas razões de aspecto de poro, né?
Isso geralmente é feito em laboratório, né, através do estudo de lâminas. Então, existem programas que contabilizam o espaço poroso e, com isso, calcula-se a razão aspecto do poro, médio de todos esses poros presentes ali na lâmina. Então, a compressibilidade de uma rocha saturada, né, então essa daqui é para rocha, essa equação aqui é para rocha seca. Já para rocha saturada, a equação de Gassmann é essa daqui. Depende do quê? Depende do K, do K do mineral, do K Φ, do K do fluido e da porosidade. Então, para encontrar qual é o valor do módulo de bulk da rocha saturada, nós precisamos conhecer essas quatro propriedades. Como o K do mineral ele é muito maior que o K do fluido, nós podemos aproximar essa parte aqui da equação simplesmente pelo K do fluido, né? De como esse K do mineral ele é muito maior, então menos o K do fluido vai dar uma coisa próxima do K do mineral. Simplificando o K do mineral do denominador com o numerador, sobrou somente aqui o K do fluido. Então, essa é a equação que a gente utiliza, né? Novamente, dependendo aqui do K do mineral, da porosidade, do K Φ, que é o K da rigidez do espaço poroso, e o K do fluido. Então, se nós tivermos um valor muito alto do K Φ, a mudança com relação ao fluido terá pouco impacto. Se a gente mudar do fluido A para o B, terá um impacto muito pequeno, se esse K Φ ele for alto. Por outro lado, se esse K Φ for baixo, e a gente também tiver aqui uma alta porosidade, a gente vai ter uma alta mudança no K sat. E aí é o que a gente chama de ter uma alta sensibilidade com relação à mudança de fluido. Então, para representar isso, nós temos esse gráfico do livro do AV7, onde a gente compara que a gente tem porosidade e no eixo Y a razão do K, seja ele o K dry ou o K sat, dividido pelo K do mineral. E essas linhas do gráfico representam a razão entre o K Φ dividido pelo K do mineral. Então, a substituição de fluido ela pode ser pensada como uma variação do K do Φ mais o K do fluido. Considerando que o K do Φ permanece constante na substituição de fluido, então, a gente pensa aqui somente na variação do K do fluido. Aqui a gente tem dois exemplos. Tem os pontos A e B, são para os arenitos secos, e os pontos A' e B' para os arenitos saturados. Nos dois casos, a porosidade é igual a 20. Então, a gente tem aqui o arenito A e o arenito B, eles têm a mesma porosidade. Só que eles têm o Kφ diferente. No caso do arenito A, o Kφ ele é maior. Retratando aqui no K-dry. Então, a gente tem um K-dry maior para o arenito A do que o arenito B. O ponto A, a gente tem que o K-dry dividido pelo K do mineral, que é igual para tanto o arenito A quanto o arenito B, é igual a 0,44. Então, a gente está nesse ponto aqui do gráfico. Com a substituição de fluido, utilizando a equação de Gassmann, esse ponto A saiu daqui e veio aqui para o ponto A', andando uma quantidade de 3 contornos, passando dessa razão de 0,44 para 0,52. Então, a gente teve essa variação aqui, uma pequena variação do K-dry para o K-sat, andando esses 3 contornos, andando esses 3 contornos nesse gráfico. Já o arenito B, ele tem uma razão de K-dry pelo K do mineral igual a 0,2, que é esse ponto aqui do gráfico.
Com a subição de fluido, ele também andou os mesmos três contornos do que o areneto A. Porém, ele saiu desse ponto aqui igual a 0,2 e veio até aqui igual a 0,35. Houve uma variação aqui de 0,15, comparada aqui que a variação foi de 0,8. Então, mostra que o areneto B ele tem uma alta mudança dessas duas razões, que vai impactar numa alta mudança também do CADRAE para o CASAT, comparado com relação ao areneto A. Então, nesse caso aqui, a gente tem uma alta sensibilidade com relação à mudança de fluido para o areneto B, e já para o areneto A, mostra-se uma menor sensibilidade com relação a essa mudança de fluido do CASAT para o CADRAE. Então, a mudança da rigidez da rocha durante a subição de fluido é bem maior para o areneto B com relação ao areneto A. Então, uma coisa que nós temos que ter em mente é que a subição de fluido ela não depende somente da porosidade e da diferença do K entre os dois fluidos, entre o fluido inicial e o fluido, e o fluido final, onde vai se realizar a subição de fluido. Depende também do espaço, da rigidez do espaço poroso. Então, a sensibilidade sísmica com relação à subição de fluido é determinada pela combinação da porosidade e da rigidez do espaço poroso. Eu também acrescento aqui que a sensibilidade também vai estar relacionada com a diferença entre o K dos dois fluidos. Rochas mais soft, elas terão uma maior sensibilidade com relação à subição de fluido que as rochas mais estivas. Né? Se a gente tiver duas rochas com a mesma porosidade, a rocha que ela for mais soft, ela terá uma sensibilidade maior do que a rocha estiva. As equações de Gassmann, aqui para a rocha seca e a rocha saturada, elas, como eu disse anteriormente, elas dependem do KFi, da rigidez do espaço poroso. Nessa equação, nessas duas equações, nós podemos isolar o KFi e igualar essas equações. Com isso, nós chegamos nessa equação, onde o CASAT ele vai ser dependente agora do CADRAE e dos mesmos parâmetros anteriormente. Então, aqui nessa, igualando essas duas equações, nós eliminamos a necessidade de estimar esse CAFI. Já o módulo cisalhante, ele vai ser igual tanto para a rocha saturada quanto para a rocha seca. Então, a gente, nessas aulas, a gente vai considerar que o CASAT e o CADRAE, eles serão sempre iguais. Uma das premissas das equações de Gassmann é que a rocha é isotrópica, o modo de Bucq, então, da rocha irá mudar se houver mudança de fluido, mas o modo cisalhante da rocha não mudará, permanecerá constante. A partir dos módulos de Bucq e modo cisalhante, nós podemos calcular as velocidades VP e VS. Então, nós iremos considerar o Mi constante e o que vai estar variando é o K e a densidade também vai estar variando com relação à mudança de fluido. Né? Na densidade, o que vai estar variando é somente a densidade do fluido. E como que a gente realiza, então, a subição de fluido usando as equações de Gassmann? Então, primeiro, a gente precisa estimar VP, VS e densidade, da onde nós extraímos essas propriedades. A gente pode obtê-las ou de laboratório, ou através dos perfis, ou através das inversões elásticas. No nosso caso, que a gente vai estar estudando mais focado em dados de poços, a gente vai obter essas informações a partir do perfil SONE. Com isso, a gente calcula o VP. A gente tem o perfil densidade, que é o ρB,
E o VS, quando nós não tivermos esse perfil, ou nós podemos estimá-los, ou a gente vai ver uma outra forma de fazer a substituição de fluido sem considerar o VS. Então, partindo do pressuposto que nós temos VP, VS e densidade, nós extraímos o módulo de bulk e o módulo cisalhante para o estado inicial, para o estado in situ dos nossos dados do poço. Então, basta a gente entrar aqui com o perfil de VP, o perfil de VS e a densidade. Calculamos assim o módulo de bulk e aqui nós entramos com o perfil densidade e o perfil VS, calculamos o módulo cisalhante. Então, esse é o primeiro passo, estimar o módulo de bulk e o módulo cisalhante. No segundo passo, a gente utiliza a relação de Gassmann e substitui o fluido 1 pelo fluido 2. O fluido 1 pelo fluido 2, calculando assim o Ksat, o novo Ksat, o K da rocha saturada com fluido 2. Então, o que que a gente precisa de entrar de informação aqui para obter esse Ksat 2? A gente precisa entrar com o K do mineral. Qual o K do mineral que a gente vai entrar? A gente vai calcular esse K do mineral considerando o mineral que a gente tiver, os minerais constituintes da rocha. O ideal é que a gente tenha o volume de cada mineral estimado no poço. Quando a gente não tem, a gente acaba utilizando ou que ele está 100% como quartzo ou outro tipo de mineral presente ali. Qual é o K do fluido que a gente vai estar utilizando? O K do fluido é 1, né? O inicial. A gente vai estar, a partir do perfil de saturação, e conhecendo quais são os dois fluidos que nós temos ali, e conhecendo qual que é o K de cada fluido, nós utilizamos a média de rios para obter o Ksat 1. E o Ksat 2, a gente vai fazer a substituição considerando o novo cenário, que pode ser ele 100% saturado com água, ou 80% saturado com água e 20% com óleo, ou somente saturado com óleo. Então, conhecendo o novo cenário após a substituição de fluido, nós obtemos o K do fluido 2, e aí com isso, substituindo aqui, entrando também com o perfil de porosidade, nós obtemos o K saturado da rocha 2. O terceiro passo, a gente considera que não ocorre variação do perfil do modo cisalhante com a substituição de fluido. Não podemos esquecer que precisamos corrigir a densidade, a variação da densidade com relação à mudança de fluido. Então, nós utilizamos essa equação. A nova densidade, a densidade no cenário 2, vai ser igual à densidade inicial mais a porosidade vezes a diferença entre a densidade do fluido. E, por fim, calculamos a velocidade para o segundo cenário, né? As velocidades com relação à mudança de fluido. Então, esses são os cinco passos para realizar a substituição de fluido. No cálculo da substituição de fluido, é fundamental usar as propriedades do fluido adequada. Então, para obter essas propriedades do fluido, nós utilizamos as fórmulas empíricas de Betz-Schwann, que descreve a dependência a dependência dos parâmetros do módulo de Bucke dos fluidos com relação às propriedades do gás, do óleo, da água salgada, com relação à temperatura, composição e pressão. Algumas companhias acabam tendo os próprios dados internos como alternativa para cada campo. Então, nas relações de Gassmann, ou a gente considera que é um único mineral, que a gente tem um único módulo de Bucke, ou podemos considerar que a gente tem ali uma mineralogia mista.
E aí, para calcular esse cadmo mineral efetivo, nós utilizamos os limites de Rachin-Strickmann. Então, utilizamos aqui a média entre o limite superior e o limite inferior de Rachin-Strickmann. Então, da aula passada, a gente tem aqui todos os limites que foram apresentados, o limite Rachin-Strickmann, o limite de Hills, Bohr e de Hill. E aí, para calcular esse cadmo mineral, nós utilizamos ou a média que a gente chama de média de Hills, Bohr e de Hill, ou a média do limite entre o limite superior e inferior de Rachin-Strickmann. Já para a saturação mista, o limite que a gente utiliza é o limite de Hills. Então, para calcular o cado fluido, nós vamos estar utilizando a média harmônica dos fluidos presentes. Então, a gente tem aqui o valor das saturações de gás, óleo e água, que é dividido aqui pelo valor correspondente de cada K desses fluidos. Já a densidade do fluido, a gente calcula utilizando essa média simples, que é o volume desse fluido vezes a densidade desse fluido. Quais são as premissas por detrás das equações de gás? Quais são as considerações que são assumidas para que possamos utilizar as equações de gás na solução de fluido? Então, são seis, né, nesse slide aqui representando quatro delas. Então, a rocha ela é considerada ser elástica, elasticamente elástica, isotrópica. A gente já viu esses dois termos, né? O que é uma rocha elástica e o que é uma rocha isotrópica na videoaula passada. Todos os poros eles estão interconectados. Então, a gente considera que todos os poros estão conectados. A gente vai ver uma outra forma de substituição de fluido aonde a gente pode desconsidera os poros que não estão conectados, como a gente pode fazer abordar dessa forma, né, utilizando um outro modelo de física de rocha. A terceira premissa é que a fase mineral da rocha ela pode ser caracterizada por um único módulo de Burke, módulo cisalhante e densidade. E a gente viu como que a gente pode caracterizar esses módulos elásticos e a densidade a partir dessa mistura de minerais, né, onde a gente utiliza ou os limites de Hills, Bohr de Hill, ou o limite de Rachin-Strickmann, né, mas para isso a gente tem que ter a informação de qual é o volume de cada mineral presente na rocha. Existem metodologias de estimativas de volume de mineralogia, que no caso eles usam a inversão para obter esses volumes, e aí diante disso a gente pode calcular, né, um perfil de módulos elásticos para o mineral. Só que nossos exemplos aqui a gente vai estar considerando que a gente só tem um mineral sendo constituindo a rocha, pelo menos para os exemplos mostrados ao longo das aulas. A fase fluida no espaço poroso, ela também pode ser caracterizada por um único modo de Burke e uma única densidade. E nesse caso, a gente, como já foi abordado, a gente utiliza o limite de Hills, né, que é a média harmônica, para calcular o módulo médio, o modo de Burke médio. As outras duas premissas para a utilização da equação de Gassmann a quinta é o comprimento de onda ser infinito, frequência zero. Então, qualquer distúrbio na pressão dos poros, ela é imediatamente transferida para todos os poros. E a outra, e a sexta, os fluidos dos poros não interagem com a matriz da rocha. Essa interação entre o fluido e a matriz poderia deixar a rocha um pouco mais stiff ou mais soft. Especificamente no caso dessa quinta consideração, né, no caso que considera ser frequência zero, por que se parte dessa premissa? Né? E o que isso tem de impacto na solução de fluido? Se a gente comparar a solução de fluido usando a equação de Gassmann e realizada em laboratório, onde em laboratório a gente trabalha com frequências ultrafrequências, frequências muito altas,
a gente vai notar uma diferença entre essa, utilizando a equação da distribuição de fluido de Gassmann e os dados medidos em laboratório. Porque quando a gente tem esse tipo de ensaio em laboratório, o que que acontece? À medida que a onda ela se propaga nesse meio, ela ocorre um tempo de relaxação diferente entre o fluido dentro do espaço poroso e a matriz da rocha, e a parte sólida da rocha. Então, ao se propagar essa onda, com a passagem dela, existe uma certa diferença entre o tempo que o espaço poroso e a matriz da rocha ela vai voltar para o estado inicial. E essa diferença desse tempo gera-se um vácuo dentro dessa rocha, ocorrendo ali o que a gente chama de efeito squeeze. E esse efeito causa uma atenuação dessa propagação da onda, né, gerando assim diferenças entre as medições de laboratório com as medições em perfis, com as medições de perfis. Então, esse fenômeno, né, que é chamado de squeeze, ele ocorre mais fortemente nas altíssimas frequências. Quando a gente trabalha com frequências mais baixas, seja ela do frequência do pulso ou da sísmica, esse fenômeno também ocorre, mas ele ocorre de forma não muito atuante, né? Que a gente acaba desprezando esse efeito causado por esses tempos de relaxação diferente entre o fluido do espaço poroso e a matriz da rocha, né? Então, para as equações de Gassmann, essa premissa acaba sendo aceita quando a gente trabalha com dados de perfis e com dado sísmico. Então, esse é um dos principais motivos que os modelos de física de rocha, a gente constrói eles com a rocha seca, e para obter com a rocha saturada, a gente utiliza a substituição de Gassmann. Então, nesse próximo exemplo, aqui a gente observa o módulo de Booking com relação à variação da pressão de confinamento do lado esquerdo, e no lado direito a gente tem o módulo cisalhante. Então, aqui a gente tem, nesse primeiro caso, onde estou passando o mouse, a rocha é seca. Então, foram realizadas medições do módulo de Booking, laboratório, com as diferentes pressões na rocha seca. Em seguida, foi realizado a substituição de fluido utilizando as equações de Gassmann, que são os pontos mostrados aqui. Utilizando esses outros pontos aqui, são utilizando o modelo de Marvin. E os pontos mais escuros foi-se a medição através do dado de laboratório. Então, no caso aqui desses pontos mais escuros, realizou-se uma substituição de fluido, né? Injetou fluido nas amostras, e com isso foi feita a medição do módulo de Booking em laboratório para essas amostras. Então a gente nota como tem diferença entre a realização da substituição de fluido utilizando as equações de Gassmann e de Marvico com relação da medição que foi feita em laboratório com a rocha realmente saturada, né? E essa diferença, né, como eu abordei no slide anterior, é motivada por considerar que as equações de Gassmann e a de Marvico, que é uma aproximação das equações de Gassmann, que é por causa quando a gente não tem o VS, que a gente vai ver essa abordagem do Marvico, como que a gente realiza essa substituição de fluido sem o VS, né, e ela desconsidera alguns efeitos, né, a partir daquelas premissas que foram levantadas. Então, por isso que a gente tem essa diferença entre os dados obtidos a partir das equações de Gassmann e de Marvico com relação às medidas em laboratório. Já no módulo cisalhante, a gente vê que é praticamente todos iguais, né, mostrando aí que a rocha seca ou a rocha saturada com água, o fluido não influenciou na medição do módulo cisalhante. Outra forma de calcular a substituição de fluido
que é a que eu usei e que eu vou apresentar os resultados em alguns dados, foi seguindo esse workflow aqui, essa sequência. Então, primeiro, a gente calcula o K da rocha seca, baseado aqui no K da rocha saturada, né, no fluido inicial. Aí esse é o K do mineral, o KS, e aqui é o K do fluido inicial. Então, para obter aqui o K seco, quais as informações que a gente precisa? Precisa de um K do mineral, o K do fluido que ela está saturada, um perfil do KSAT, né, da rocha saturada, que é obtida a partir dos perfis de VP, VS, densidade, e o perfil de porosidade. A partir disso, a gente calcula o K da rocha seca. No outros passos que eu apresentei no início dessa videoaula, a gente foi mostrado que não precisaria estimar esse K-Dry. Então, a gente pode obter diretamente o KSAT 2 sem passar pelo K-Dry, tá? Mas também é possível obter o K-Dry e, a partir dele, passar aqui para o passo seguinte, que é calcular o KSAT 2, né? O novo K da rocha saturada com esse novo fluido. Então, agora, o que a gente precisa é o K-Dry, que foi calculado aqui no passo anterior, e o K do fluido, que a gente está realizando a substituição de fluido, né? Seja ele 100% só com fluido ou alguma mistura, que a gente queira realizar algum teste variando esses volumes de fluidos, variando os volumes de fluido. Então, com isso, a gente obtém o KSAT 2, né? O K saturado com fluido 2, aqui chamando fluido B. Em seguida, o modo cisalhante ele não varia, então o modo cisalhante da rocha saturado com fluido B é igual ao saturado com fluido A, que é igual o da rocha seca. Em seguida, a gente atualiza a densidade, né, a variação da densidade. Então, aqui está a equação da mudança de densidade. Agora, a rocha saturada com o novo fluido, com o fluido B, vai ser igual a densidade que tinha com o fluido A, mais a porosidade vezes a diferença entre a densidade dos dois fluidos, o fluido que está sendo substituído pelo fluido que está substituindo o fluido 1, ou o fluido aqui no caso A. As velocidades, e em seguida, por último, a gente calcula as novas velocidades com esse fluido que realizou a substituição. Então, com isso, a gente tem VP e VS atualizando aqui o KSAT e o ROB. Então, esses são os passos que foi seguido para realizar a substituição de fluido nos exemplos que eu vou estar mostrando, apresentando para vocês. Porém, muitas vezes, a gente não tem informação do VS, a gente não tem velocidade cisalhante, né, que ele é obtido a partir do sônico cisalhante, 1 sobre o sônico cisalhante, vezes uma constante com a mudança de unidade. A gente costuma trabalhar ou quilômetro por segundo ou metro por segundo as velocidades, seja a velocidade compressional ou a velocidade cisalhante. Quando a gente não tem esse perfil, é o DTS, o sônico cisalhante, para calcular a velocidade cisalhante, como que a gente pode realizar a substituição de fluido? Uma das formas é utilizar um modelo de física de rocha para calcular um perfil de velocidade cisalhante sintético, né? Eu particularmente não gosto de utilizar essa abordagem de pegar modelos da literatura sem realizar uma calibração e simplesmente usar as constantes que foram adquiridas para um caso específico, para uma região específica de dados. Então, quando se tem pelo menos um perfil em um poço, o perfil do sônico cisalhante, calculando assim a velocidade cisalhante, aí nós podemos calibrar essas constantes para poder relacionar normalmente VP, obter VS a partir de VP.
Tá? Mas quando a gente não tem isso, né, simplesmente pegar um valor dessas constantes, normalmente eles ajustam ou uma reta ou uma equação de segundo grau, pegar essas constantes dessa reta ou da equação de segundo grau de um artigo e simplesmente utilizar para a nossa área de estudo, isso a gente pode estar causando um erro muito grande. Vou tentar trazer alguns exemplos dessa diferença dos valores que são estimados e os valores simplesmente tabelados que se encontram nos artigos que foram, né, obtidos para dados específicos. Então, para esse caso, quando nós não temos a informação de VS, né, o que eu aconselho é utilizar a equação de Mavic-Etchaui de 1995, que ele substitui o módulo compressional, ele substitui o módulo de Book pelo módulo compressional. E aí, com isso, somente a partir do perfil VP, nós conseguimos realizar a substituição de fluido. Então, a partir do perfil VP, a partir do sônico, nós podemos calcular, a partir do sônico, nós calculamos VP, com a densidade em mãos, a gente consegue estimar o valor do M. Nós conseguimos estimar o valor do MSAT. Então, no caso aqui, a gente vê, para calcular o MDRY, a gente precisa do MSAT, calculado a partir de VP e densidade, o MS, que é o M do mineral, ou da mistura de minerais, e o K do fluido. Então, a partir somente do módulo de compressibilidade, nós conseguimos também realizar a substituição de fluido. Tá? Então, vamos ver quais foram os passos utilizados para realizar essa substituição de fluido sem ter a informação do VS. Então, como exemplo, eu trouxe um poço do campo de Baúna, onde a gente tem aqui os perfis. Então, aqui a gente tem o cálipo, tem o perfil GR, tem o perfil densidade neutrão, perfil resistividade, o perfil sônico e o PF. Perfil fotoelétrico. Então, a partir desses perfis, a gente vê facilmente aqui três zonas de arenitos, que foram separadas, zona 1, 2 e 3. O contato óleo e água ele foi determinado, está nessa profundidade aqui que está mostrado. Então, a partir desses perfis, quais foram os passos para realizar a substituição de fluido? Então, não temos a informação do perfil DTS, do perfil sônico cisalhante. Então, a gente teve que usar a equação de Mavic apresentada no slide anterior. Mas antes disso, né, o que a gente precisa para entrar de informação para realizar a substituição de fluido? A gente precisa do cálculo do volume de argila, porosidade e saturação. Então, aqui está o volume de argila estimado. Para a estimativa desse volume de argila, foi utilizado a equação de Larionov. Então, aqui está a curva resultante desse volume de argila. Aqui a porosidade total. Aqui a gente mostra a porosidade efetiva. E, no último, a saturação de água. Para a estimativa da porosidade total e efetiva, foi utilizado o método densidade neutrão, a combinação dos dois perfis. E para a estimativa de saturação, foi utilizada a equação de Arndt. Então, de posse dos valores de volume de argila, porosidade e saturação. Em seguida, identificou-se quais são as áreas, quais são as regiões dos arenitos, porque a gente só vai fazer a substituição de fluido no reservatório. Não faz sentido a gente realizar a substituição de fluido nos folhetos, né, ou onde não é reservatório. Então, a partir do volume de argila estimado, eu utilizei aqui um corte para considerar aonde a gente tem um volume de argila menor que 40, menor que 0,4, menor que 40%, como sendo areia, como sendo arenito. Então, basicamente, são essas três regiões,
essas três regiões aqui, que foram identificadas como adenito, então a gente vai realizar a substituição de fluido nessas três zonas. A forma de pegar, de isolar essas três zonas foi a partir do valor de volume de argila. Em seguida, calculou-se qual é o fluido efetivo e a densidade na região do arenito. Né? Como que isso foi feito? Então, o valor do modbook efetivo do fluido é dado pela média harmônica, pela média de Hills. Então, é 1 sobre. Esse é o que a gente quer determinar, qual é o K do fluido inicial que a gente tem dentro do reservatório. Ele vai ser igual à curva de saturação dividido pelo K da água, mais 1 menos o valor da saturação de água. Isso daqui nada mais é que o SO, porque o nosso reservatório ali ele é um reservatório somente de óleo, dividido pelo K do óleo. Então, a partir disso, a gente estima o K do fluido presente no reservatório, o nosso K in situ, do fluido, o K do fluido in situ. Em seguida, a gente calcula qual é a densidade do fluido inicial, utilizando-se a média aqui, a média simples dos constituintes do nó do fluido. Então, é a saturação de água vezes a densidade da água, mais SO vezes a densidade do óleo. De mãos do K do fluido inicial e da densidade do fluido inicial, a gente calcula o M da rocha seca. Então, o M da rocha seca, a gente tem o MSAT. Como que a gente obtém o MSAT? A partir de VP e densidade, temos o perfil de porosidade, aqui a gente usa a porosidade total para realizar a função de fluido. E aí, nós temos o K do fluido, que foi estimado no passo 3, e temos a densidade do fluido, também estimado no passo 3. Tendo em mãos o modo de compressibilidade da rocha seca, a gente, em seguida, calcula o modo de compressibilidade para a rocha com o novo fluido. Então, aqui agora a gente entra com o K do fluido que a gente quer realizar a substituição. Nesse caso, eu quis substituir todo o óleo que tinha por água. Então, para esse exemplo, o K do fluido 2 é somente o K da água. Então, estou considerando que agora, a partir da valor de saturação de SW, estou realizando a substituição e passando tudo para a água. Então, agora no reservatório de água. Então, agora a gente calcula o KSAT2, né? O modo de compressibilidade da rocha saturada agora com o fluido 2. E aí, por fim, calcula-se, tendo em mãos o MSAT, nós calculamos a velocidade para a nova velocidade para o fluido 2. E aí, nesse slide, então eu mostro a diferença entre o VP inicial, que é representado aqui pela essa curva vermelha, e os valores, e aonde teve alteração do valor da velocidade para substituição agora com 100% água. Então, esses pontos azuis, eles mostram aonde ocorreu substituição de fluido, né, e qual é o novo valor de VP. Então, para realizar a substituição de fluido, foram os passos seguidos. E aí, a partir disso, o que a gente pode fazer? A gente pode agora fazer uma modelagem do traço e ver qual é a diferença, o que isso impactou na amplitude sísmica. E também podemos, a partir agora do nosso arenito saturado com água, todo ele saturado com água, a gente pode calibrar o modelo de física de rocha. Então, já adiantando, que a gente vai ver em mais detalhes, aqui eu mostro para vocês o modelo da areia soft, né, sendo calibrado para o arenito, onde a gente realizou a substituição de fluido. Então, todos os modelos de física de rocha, eles são calibrados numa região 100% saturada com água, porque eles foram construídos considerando esse tipo de saturação. Então, a gente tem que fazer
uma substituição de fluido, calcular, né, preencher ele totalmente com água e depois calibrar os nossos modelos. Então, aqui é mostrando essa, a curva em azul, é a calibração desse modelo, os pontos em azuis é onde agora o arenito ele foi substituído, está totalmente saturado com água, e o vermelho é com a saturação inicial que a gente tinha. E essa curva em azul, essa curva em preto, é para roça seca. Mas não se preocupe que a gente vai ver isso em mais detalhes. Então, essas foram as referências dessa apresentação. No próximo vídeo sobre substituição de fluido, a parte B, a gente vai ver um outro modelo, um modelo chamado modelo PET, com quanto que a gente utiliza, o que a gente considera para utilizá-lo, qual que é a diferença dele para a substituição usando o Gasma. No próximo vídeo também vai ter as atividades e os exercícios da próxima aula. Até lá!